Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Antes de começar o vídeo, se inscrevam no canal, deixem muito like pra me ajudar. Ativem as notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo por aqui. E também me acompanhem lá no meu Instagram, que é @eualaís. Vou deixar passando aí pra vocês irem lá me acompanhar também. E o vídeo de hoje vai ser um vlog. Prometi às crianças que ia levar eles pra poder sair, né? Na verdade, eu perguntei. As crianças, minha afilhada, né, Antonella, o Davi, que é irmão do Lucas, que é a nossa criança também. E também tem a Manu. Porém, a Manu, ela é pequenininha, então não vai dar pra ela ir. E aí eu perguntei o que, que eles queriam ganhar de presente dia das crianças, e eles escolheram sair. E aí eu vou levar o Davi e a Antonella pra sair, e a Manu eu dei o presente dela, né? Porque ela não vai poder ir, queria muito levar. Ela adora pula-pula, mas como esse lugar que nós vamos é um parque de pula-pula, pra idade dela não dá, se eu não me engano, é a partir dos 3 anos, e a Manu só tem 1 aninho, então ela não vai conseguir ir dessa vez, mas com certeza a titia vai levar ela na próxima. Eu já combinei de pegar as crianças pra poder a gente ir, né? E vai eu, o Lucas, a Antonella e o Davi. Aí eu vou aqui me arrumar, porque já já o Lucas chega com as crianças, que ele vai buscar eles. O Lucas vai sair do trabalho e já vai trazer eles pra cá, pra casa, né? Então eu já vou me ajeitar, porque quando o Lucas chegar, a gente já tem que correr pra ir. Porque eu marquei o horário de 8 às 9, né? Eu acho, se eu não me engano, é 1 horinha. De 8 às 9, trabalho 6 horas da noite. E como ele ainda vai buscar as crianças até umas 6h30, ele tem que estar em casa, que a gente tem que estar saindo no mais tardar 7 horas. E a gente tem que chegar meia horinha antes, mais ou menos. Então, assim, não sei se vai dar tempo, mas a gente vai tentar correr o máximo. Pra não atrasar e a gente não perder, né, nosso horário, que tem o horário certo. E aí, no final do vídeo, eu tento explicar melhor pra vocês do lugar, vou mostrar como que é lá mais. E eu gostando, eu indico pra vocês no final do vídeo, porque eu sei que vocês vão perguntar. Muita gente aqui tem criança, e é um lugar, assim, muito legal, muito divertido pra levar os filhos, os afilhados, sobrinhos, enfim, pra poder se divertir. Eu tenho certeza que eles vão amar, eles já estão super animados. Vocês vão acompanhando esse vídeo. Eu espero que vocês gostem, porque eu e o Lucas também vamos ser crianças hoje, tá? E é isso. E aí eu decidi também levar eles agora, gente, porque no Dia das Crianças é tudo muito lotado, muito lotado. E como eu tava na correria da obra e tudo mais, eu não tava conseguindo ter tempo pra poder ir com eles. E aí, semana passada, eu fui, comprei os ingressos e a gente vai hoje, eu tudo certo, e simbora. Vou fazer uma make aqui, bem rapidinha, tá? Com vocês, bem básica também. Vou primeiro limpar aqui minha pele, que eu tinha passado uma make antes pra gravar um videozinho. Só que eu vou refazer a maquiagem, porque já tava passada, né? E aí eu já lavei meu rosto, agora eu só vou tirar o excesso aqui com água micelar. Tô usando essa daqui, ó, da Nivea. A minha tinha acabado já e eu amo essa da Nivea, adoro ela. E agora eu vou vir com o hidratante, o que eu tô usando. Vocês até pediram pra me dar o feedback, eu tô gostando, gente. Ele já tá até na metade, tô gostando muito de usar, ele tem um toque seco, sabe? Então eu tô gostando bastante até agora, não, assim, tive nenhuma coisa, assim, nenhum ponto negativo nele. Eu vou hidratar, né, antes. Tô necessitando comprar uns produtinhos de skincare. Se vocês souberem, me indiquem. Tanto desde a limpeza da pele até a finalização. Ó, eu limpei minha sobrancelha ontem, então vai ser uma maravilha pra fazer. Amo quando eu limpo, porque pra fazer fica bem mais fácil. Vou usar essa paletinha aqui, ó, de sempre, que vocês já sabem. Ó, gente, já fiz uma misturinha aqui, ó, com a base e o corretivo que eu vou usar, o de sempre, da Visela, que eu sempre falo com vocês, mostro, né? E aí vou preencher aqui minha sobrancelha.
subir com a blindagem da Caterine Rio só pra dar uma leve duradinha, né? Porque vai ser um pula-pula, um corre-corre. É, gente. Eu tenho que até ver uma roupa confortável. Vamos tirar com a mão mesmo. Vou vir com corretivo. Olha minha olheira, gente. Meu Deus. Deixa eu fazer aquele procedimento de preenchimento. Mas não adianta, que a pessoa não dorme direito. Tô dormindo muito mal, cara. É a vida. Cobre a olheira. Mas tem dia que ela não tá assim. Tem dia que ela tá de boa. Tem dia que ela tá demais. Vou vir com a base, ó. Visela número 13. Eu tô viciada nela, gente. Não tô usando nenhuma outra. Aplicando. Aí já vou voltar aqui com o corretivo e vou vir com a base também, pra poder ainda melhor. Ó, eu uso, gente, pó banana da Júlia Peixoto, tá? Já vou vir com o contorno da Júlia também. Blush da Júlia Peixoto também, não pode faltar. Vou misturar um pouco de cada, gente. Iluminador Júlia Peixoto também. Bem de leve. Gente, agora eu vou vir com rímel. Esse daqui é o efeito boneca da Louise Anse. E por fim, na make, vou limpar aqui a base. Vou vir com esse Nivea pra hidratar e dar uma corzinha. E vou vir com esse gloss aqui, da Minnie Mouse, da Bruna Tavares, ó, Nivea. Ó. Ele é lindo. E o cabelo, gente, ainda não decidi o que eu vou fazer nele. Eu fiz ele hoje, fiz uma pranchinha só pra diminuir a raiz, que minha raiz já tá na hora de fazer. E aí, só passei a prancha nele, mas eu queria fazer, sei lá, algum penteadinho assim. Bem menininha. Peguei só um mesmo, vou só pentear aqui. Eu lavei ele antes de ontem, eu só passei a prancha só pra diminuir a raiz, que tava muito alta.
Mas ele tá direitinho, tá nem oleoso nem nada. Mas hoje mesmo eu vou lavar ele ainda, porque sextou, né? E aí já vou deixar pro final de semana, que é agora que a gata tá na academia. Final de semana eu tenho que aproveitar pra lavar. Queria, tipo, fazer alguma coisa assim, sabe? Só que eu teria que dividir aqui no meio. Pega assim. Bem simples mesmo, gente. Só pra poder prender aqui atrás. Elástico. Eu não vou também deixar muito apertado, não. Quero que fique um pouquinho frouxo mesmo, ó. Tá vendo? Só que esse daqui ficou com um caixinho, esse daqui ficou meio solto, porque ele não prendeu o caixa. O que vocês acharam? Bem básica, gente. Um penteadinho básico, uma makezinha básica. E agora eu vou mostrar meu look básico também. Gente, o look que eu vou colocar vai ser look que dê pra mim pular. Vou botar short e cropped. Então ainda não decidi qual vou botar no pé, porque eu ainda não decidi qual cropped eu vou usar. Tô em dúvida desse rosa, desse branco e daquele verde. Aí eu vou colocar o short, vou colocar os cropped, vou decidir. E vou ver o que, que eu vou colocar no pé, porque eu ainda não faço a mínima ideia do que eu vou colocar. E aí eu preciso primeiro decidir o top pra decidir o que eu vou botar no pé. E no final, gente, o look ficou assim. Troquei, em vez do short saia, botei o short, porque o short saia eu não achei que ficou legal com esse caimento aqui do top. E aí coloquei uma bolsinha rosa e essa sandália rosinha no pé pra combinar com a bolsa. E ficou assim, gente, um lookzinho bem básico. Aí coloquei um shortinho pra ficar mais confortável, né, na hora de pular. E ficou assim o look. O que vocês acharam? Afastei a câmera pra vocês verem melhor. E é isso. Agora é só esperar o Lucas chegar com as crianças pra gente partir. E eu vou gravando pra vocês. Os que não sabem pra onde vai, outro esqueceu. Tu vai pra onde, Antonella? Vem cá, pra mim ver teu look. Vem cá. Esse é do Cloquinho. Cloquinho ganhou até presente do Davi. Dia das crianças, tipo. Tua mãe não te falou pra onde tu vai, não? Tá ansioso? Tá escrito aqui, ó. Cadê? Tá escrito Cloquinho? Tu que escreveu? Sim. Feliz Dia das Crianças, Floquinho. Ó, Floquinho ganhou presente das crianças, gente. Aqui, filho. Tua bolinha nova. Vem. Quem foi? Para de graça, vem cá. Mas você vê a risada de você ver agora. Vem cá, pode ver seu look. Tá tão linda. Um beijo, Nadir. Olha como ela tá linda. Tu vai pra onde, Nenela? Tu não sabe pra onde tu vai, não? Tu sabe sim que tua mãe te falou. E você falou que queria ir. Lembra que você falou que você queria ir? Tá tão linda, mocinha. Ó, vou falar pros dois senhoritos. Olha aqui, Nenela. Lá no lugar não pode dar mortal. Ouviu? Porque essa daqui é igual um menininho, né, senhora? Que quer ficar dando mortal nas coisas, né, senhora? Tá do mortal, que não gosta de dar, gosta de ficar dando mortal. Não pode, tá? Senão o moço vai brigar contigo. Tá pronto pra ser criança hoje? Ser criança e cuidar das crianças, né? Duas crianças apocalípticas que dá mortal. Duas crianças grandes, é. Gente, já estamos indo. As crianças tá aqui atrás. Essa Antonella não dá, cara. Ó, oh, eu quero saber quem sabe pra onde tá indo. Quem souber vai ganhar R$2. Eu nunca sei no pula-pula. E você, Nenela, é onde? Hein? É, Nenela, tu acha que é? É, eu não tenho dinheiro, não. Sim? Ih, os dois acertou. Lascou, vou ter que dar R$2 por dois. Olha, ele é bom de conta, gente. Gente, chegamos aqui. É no Asa Shopping. Agora vamos caçar aqui o parque. Mas tá uma venta ali, olha isso. Que vai chover. Agora a gente tem que caçar onde é, porque eu não faço a mínima ideia. Pronto.
A outra tava dormindo já no carro. Nos encontramos. Vai. Aí chegando lá, a gente mostra pra vocês que a gente vai caçar aqui. É, o nome é Impulso Park. Aqui é muito grande, eu nunca vim aqui. Ó, gente, chegamos aqui. Todos colocando a pulseira. Desculpa, é, segura por gentileza a frente e o verso. Tá. Só aqui. Rapidinho. E mais quanto a senhora calça? 37. Oi, gente, aí a gente compra uma meia que é especial pra poder brincar no pula-pula. Aí eu comprei de todo mundo. Aí a gente vai colocar já já. Ó, todos com a meia na mão pra gente colocar quando chegar lá. Aí aqui, gente, tem esses lugares aqui pra poder guardar a bolsa, o sapato, né? Que a gente vai ter que entrar de meia. Aí a gente vai colocar tudo aqui. Aí vai colocar uma biometria e pagar, né? Que eu acho que é R$4 pra poder guardar as coisas aqui dentro. Aí você faz todo aqui o negócio, o processo e guarda os seus pertences aqui dentro. Quanta coisa, meu Deus. Gente, aí bota as coisas tudo aqui dentro pra não ficar lá dentro com um monte de creme. Agora se volta a gente botar. Essa é minha, né? Não pode dar mortal, só pular e brincar. Vai lá com o Davi. Eita, como pula. Eita. Ó, gente, aqui é bem legal, tá vendo? Ó, as crianças já tá, ó, no pula-pula. Cadê o Davi, ó lá? Aí lá atrás tem uns negocinhos também de espuma, bem legais. Aí daqui a pouco eu vou lá pra poder mostrar pra vocês, ó. Vai, tia. Vai, tia, vai. Ó, gente, tem um negócio aqui pra escalar, essas espumas aqui, ó. Gente, isso aqui cansa, tá? Não é pra gente, não. Vai lá, quer ajuda? Vai, Nenela. Isso. Olha pra onde tem que botar a perna. Gente, chegamos agora, já tô suando a beça. Ui. Eu não vou conseguir subir aqui não, gente. Eu tô velha. Vai, quem subir primeiro ganha.
Pé de lado, amor. Vai, Nenela, tá ganhando, hein? Vai, Nenela, vai. Vai, Nenela, sobe. Davi escorregou, sobe. É, Davi, se for pular, pula pra lá, Davi. Pula pra lá, Davi, pro outro lado, pro outro lado. Pula pro outro lado. Pula de costa, de costa. Senhora, senhora, você não tem mais 15 anos, senhora. Você subiu, sim. Sobe, vai. Não dá. Cadê o Davi? Vai, Nenela, sobe, Nenela. Oi. Eita, como gira. Eita, como roda. Segura pra não cair aqui fora, hein. Vai, Nenela, pula e pega. Vai, que eu vou te botar lá. Pula, Nenela, pula, Nenela, pula. Abaixa, Nenela, abaixa, Nenela. Pula. Eita. Pula, Nenela. Eita. Vem. Tem que ficar em pé, ó. Eita, como pula. Não, Davi, é daí pra frente. Gente, a pessoa querendo pular no alto. Senhora, você não... Ai. Nenela, tem que ser com força, tem que derrubar ele. Sai daí, amor. Amor, deixa ela, amor. Vai, derruba ele, Nenela. Vai, Nenela. Isso, Nenela. Vem cá, vocês acharam que foi muito legal? Sim! Vai querer vir de novo? Sim! Vai, tu gostou? Foi divertido? Sim! Gente, já acabou o tempo, eu tô morta já. Essas crianças não... Essas crianças não param nunca, se deixar eles vão pegar até amanhã. Eu já tô esgotada. Mas eu achei bem legal, mas depois em casa eu explico melhor pra vocês. Não vem que eu embora. Vem, dá mão. Ah, vem, dá mão. Ó. Ninguém quer ir embora. Mas tem tempo. Ó, gente, tô perguntando a eles o que eles preferem. Ir no parque de diversão no próximo ou em outro igual a esse? O que que tu falou, Nenela? Tu gostou desse? E tu, Davi?
Eu achei um ótimo lugar pra poder trazer as crianças, gente. Sério, elas se divertem muito. E cansa, tá? Cansa. E a gente também. O Luca, meu filho. Ninguém via Lucas. É... Eu não aguentava mais, porque eu sedentária. Eu sou sedentária. Eu tava já cansada, né? No primeiro pulo. E é sobre. A gente tá aqui vendo quem que vai dormir lá em casa, né? Porque o Davi, ele quer dormir lá em casa. Aí a Antonella perguntou se ela queria. Só que a Antonella, ela não dorme na casa de ninguém, né? Ela só gosta de dormir... Papo, devagar aqui. Molhou. Ela gosta de dormir com a mãe dela. Aí eu falei que a gente, ninguém vai dormir hoje, que hoje é dia das crianças ficar com a Di. Até tarde. Comendo pipoca, assistindo filme, né? E brincando. Será que ela vai conseguir? Acho que a Antonella não vai conseguir, não. Ela vai dormir. Será? Acho que a Antonella vai ser a primeira a dormir. Ela fica lá em casa um tempão, né? Tipo assim, pode ficar até de madrugada. Mas tem uma hora, quando ela começa a sentir sono, aí ela fica, mamãe, mamãe. Quando ela era pequenininha, ela dormia lá em casa, ela ficava. Agora ela só fica assim, pra... Mas não fica até muito tarde. Quando ela vê que tá a hora de dormir, meu amor, já era. Né, Nenela? É sim! Estamos aqui pagando estacionamento e vamos ir comer agora. Eles querem ir no McDonald's. Só que não tem McDonald's aqui dentro. Eu tô vendo. Só que não tem. O Lucas vendo o preço. O preço do estacionamento. Quanto? R$23. A gente ficou uma hora aqui. Uma hora e vinte. Eu acho que tá contando, não? Aí, nós vamos no McDonald's que eles escolheram ir. E aqui dentro do shopping não tem. Espera aqui que ele vai vir com o carro aqui. Aqui dentro do shopping não tem McDonald's. A gente vai ter que ir ali do lado de fora. Tá chovendo muito. Próxima parada. Gente, tá chovendo muito. Vem, vem, senão vai se molhar toda. Estamos fazendo pedido aqui pelo... Como é o nome? Totem. Totem. Tu vai querer qual, Nenela? Tu vai querer qual? Suco de uva. Mas você quer um McLanche feliz? Que vem brinquedo? E tu, Davi? Qual é o brinquedo que vocês vão querer? Esse é o meu. O meu é o quatro. Verde. Ah, tá. O dela vem esse bicho verde e esse cinza ali pequenininho. Era pra me comer, né, gente? Mas todo mundo quis vir pra cá. E eu tô mais cheia perto, da fome. Mostra o trânsito pra gente ir embora. Não tem o que fazer. Tá subindo muito. Mas é isso. Refeição livre. É sobre. Amanhã eu já não vou comer lanche. Eu ia deixar pra amanhã, mas vou comer hoje. Chegou deles. Esse aqui é teu, ó. É um brinquedo. Tem que ir lá pedir. Tem brinquedo aí dentro, não? Não. Vamos lá, vocês dois. Cadê o brinquedo que tu escolheu? Barra. Cadê? Esse é meu. Olha. Que legal. Vem esse amarelo, o meu. Pô, vem vários, e né? E também vem o aladinho. O que eles queriam não tinha mais. Aí eles tiveram que escolher outro. Agora vamos comer, ó. Ele é fitness. Quando a gente vem no McDonald's e não tem suco, ele bebe água, porque ele não gosta de Guaraná. Muito engraçado. Ó, segura o copo, senão cai, né, nela. Tem que abaixar. Gente, chegamos em casa. O Davi veio dormir na beça no carro. A Antonella fazendo a zoada no carro. A gente parou na conveniência pra poder comprar uns docinhos que a gente queria. E eu também, né? Já que é a refeição livre, a gente faz direito. Aí... O Davi escolheu o Fini e a Antonella pediu essa barra de chocolate com esse chiclete aqui. Esse e esse daqui é meu branco? E do Lucas. É do branco? Não, esse aqui que é o teu. Esse aqui é do Di. Tá certo agora? E eu vou dar um feedback pra vocês, gente. Eu gostei muito de lá. Pra quem quiser levar as crianças, elas vão amar. Porque as crianças aqui gostaram, né? Vocês gostaram? Sim.
Foi bem legal, até como eu falei, até eu e o Lucas gostamos muito. A única coisa foi que eu achei que acaba muito rápido, mas eu já tinha visto quando eu comprei os ingressos. É, se eu não me engano, os valores de terça e quinta é R$70 e nos finais de semana R$75. Mas é bom vocês consultarem lá, eu vi pelo Instagram, é Impulso Parque, né? Eu mostrei pra vocês aqui no Rio, aí fica lá na Barra da Tijuca. E aí pagamos esse valor e pagamos as meias, como eu falei pra vocês também. Eu não sei o valor certo das meias, mas se eu não me engano, as quatro foi R$100. As quatro juntas, R$100. Eu sou péssima, gente. Mas foi isso. E aí a gente gostou muito, as crianças também gostaram muito. É, eu cansei mais do que elas. Eu, gente, eu tô velha pra essas coisas. Agora vai assistir um filme. Não sei se de repente eu junto esse vídeo com amanhã um pouquinho e gravo um pouquinho do vlog de amanhã. Não sei se eles também vão dormir aqui. O Davi vai, a Antonella não tenho certeza. Mas eu vou atualizando vocês. Aqui tô. Hã? Não. Tu não vai, não? Vai? Ah, tá dizendo ela que vai. Vamos ver. Até o final. Até o fim. Hoje, e já são 11 e pouca da noite, né? Vai dar meia-noite daqui a pouco. Mas é isso. A gente vai se ajeitar aqui. Vamos assistir um filme. E eu vou atualizando vocês. Fugiu de onde está a empresa. Gente, estamos aqui tomando café. O milagre aconteceu. Antonella dormiu aqui, Davi dormiu. Depois da luta, que ela ficou uma e pouca da manhã. Mamãe, mamãe, mamãe. Aí eu, Nenela, deita aqui agarradinha com a Di. Vamos ver o filme. Aí o filme acabou, ela apagou. Dormiu. Eu chamei como ela, quando ela dorme, ela não acorda mais. Aí ela fez a luta. Porque quando ela começa a ficar com sono, que ela começa a chamar a Bruna. Aí ela ficou, mamãe, mamãe, a mamãe já tá dormindo, mamãe já tá dormindo. E ela já tava ficando bolada. Acabou que ela dormiu. Mas, aí agora estamos tomando aqui café, que eu vou lá na minha sogra. Aí vou deixar ela. E vou lá na minha sogra almoçar lá hoje. Hoje tem jogo do Fluminense, que ele vai ser campeão. Não vai nada. Vai sim. Boca Juniors é time... Como ela tá linda de penteado. Ela não tinha. Ó, oh, gente, ficou assim o penteado dela. Que a titia fez, né, linda? Ficou assim, ó. É. Deixa eu ver que linda. Nossa, que linda que tu tá, menina. Tem que fazer só uma franjinha aqui. Deixa eu ver o cabelo. É, gente, ficou a creche aqui em casa mesmo, ó.
Floquinha, Aninha, Manu, Davi, Antonella foi pra casa. É a creche da tia Laís. Antonella falou que saudade da Bruna foi. A Bruna veio pegar ela. E eu vou tomar um banho, porque como eu falei, eu vou lá pra minha sogra. Tomar um banho que eu estou precisada. Essa vida de mãe... Essa vida de mãe cansa. Olha, gente, eu vou te contar. Parabéns pras mães, porque olha... Não é fácil não. E olha que é criança grande, né? A Manu, quando vem dormir aqui em casa, ela também não dorme. Ela não fica, né? E uma vez ela... Gente, eu fiquei umas meia hora pra fazer a Manu dormir. Foi uma luta. Uma luta. Mas deu tudo certo. No final sempre dá tudo certo. E agora eu vou tomar um banho. É, gente, não tô preparada pra esse momento de ser mãe, não. Mas, na verdade... Deus que prepara a gente, né? Quando a gente quer, quando Ele quer. Mas assim, no momento, eu tô querendo que Deus não queira no momento. Deixa pra mais pra frente, assim, sabe? Tem muitas crianças ali pra me curtir, entendeu? Criança. O Lucas chamando a Manu de neném. Oi, Manu. Aqui, oi, aí ela dando tchau. Manu! Ei! Manu! Vem cá, Manu! Vem cá, menina, do penteadinho. É muito linda! Gente, estou pronta. Coloquei essa faixa que eu comprei, lembra que eu mostrei pra vocês? Mas nunca usei ela, tô tentando usar agora, tentando me acostumar. Aí eu coloquei com esse look. Coloquei branca porque, né, tô de branco embaixo. Mas assim ficou o look da Tricolor. Só as tricolores, deixei um coração. E aí coloquei ela, vou tentar acostumar, né? Se eu acostumar, eu tiro. Mas assim, eu gostei, ó. E agora partiu. Tô indo lá pra casa da minha sogra. E lá eu gravo um pouquinho pra vocês. Fiz uma makezinha básica. Só pra mim não sair com cara de morto. Tava querendo vir embora, Davi? Gente, vou passar um batom, porque ela já chega aqui gravando. E pega a gente toda horrorosa. Ó, gente, já tem até comida. A bichinha, coitada, é com fome, que ela almoça 11 horas da manhã. Já vai dar 2 horas. Mas hoje você tem que torcer pro Fluminense, né? Eu sou Fluminense. Hoje, ó, eu sou flamenguista, não sou clubista. Então, o que acontece? O título tem que vir pro Brasil. Vamos torcer pro Fluminense. Muito paz bem. E amor na arquibancada. É sobre isso. Ó, a minha sogra também já tá de verde, já pra, né? Porque a camisa ela não tem, mas o verde já simboliza. Olha lá, seu Jair vai soltar os fogos, ó. Vai soltar os fogos. O que aconteceu? Olha lá, secando o Fluminense. Deixa o negócio na mão dele pra ele ficar olhando ali. Oi, Mel! Você tá sentindo o cheiro do floquinho, Mel? Ela lembra da gente. Ela lembra sempre. Que pincel. Ela acha que é um floquinho. Cadê a garrafa? Pega a garrafa. Pega a garrafa. Cadê? Me dá. Ah, devagar, cara. Me dá a garrafa. Dá, Mel, a garrafa. Tá igual floquinho, Mel. Que não dá. Dá a garrafa. Dá. Solta. Aqui não tem propaganda enganosa. É uma homenagem à menor, ó. Bife ancho, maturata. Flamenguista vai fazer Flamenguista, vou dar essa moral, É sobre isso. Ó, gente, essa moral. Isso aqui é pra manter ela mais segurando o Lucas mais tempo, entendeu? Tô pagando as promissórias. Eu acho que isso não vai dar muito certo, não. Vou devolver. Isso aí é pagando as promissórias. Acho que eu vou devolver, hein, amor. Yeah.
possibilidade até de ser titular, porque o Casemiro está fora até o ano que vem. O Fernando Diniz vem sempre chamando os dois primeiros volantes, né? Casemiro e André. Vai ser... Gente, acabou que hoje é outro dia. Eu nem terminei o vídeo pra vocês, mas vim encerrar agora. E vim dizer que Fluminense campeão, meu amor. Libertadores. E é sobre, entendeu? Nem gravei, gente, minha comemoração. Gravei lá pro Instagram. Mas vocês viram aí que eu falei, né, que ia ter jogo. E eu fiquei lá, secaram. Não adiantaram nada secar. É campeão, tem que aceitar, né? E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí um vlog 2 dias, né? Ficou bem um vlogão mesmo. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais vídeos assim, comentem muito pra mim saber. Curtam muito o vídeo aí também. E é isso. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!